Bom, galera, vocês viram aí no começo da time do nosso vídeo, né, a timelapse do episódio anterior aí, que a gente tava cavando o túnel, né, porque por cima das, porque pela superfície ia ficar impossível a gente trazer os villagers que a gente precisa para nossa farm de villager até aqui, e por isso eu tava cavando esse túnel, velho, e deu muito, muito bloco, velho. Deixa eu até mostrar pra vocês aqui, ó, nas estatísticas, itens minerados, eu minerei 2.557 blocos de terra, velho. É muita, muita terra, velho. Inclusive, não foi tudo ainda. Faltam mais 20 blocos ainda, porque faltam 5 blocos de distância, porque eu vim em off por cima para olhar qual que era a distância, que eu comecei a cavar bem na louca. E, cara, se liga o tamanho desse túnel aqui, velho. Olha, é muito grande, velho. Timelapse passando pelo túnel. This is out of the way and I can focus on what I want to focus on now. E chegamos, velho. Agora vamos só cavar esses últimos cinco blocos. Dois, três, quatro e 5. Pelas minhas contas, a gente tá aqui na camada agora 355, que é onde fica mais ou menos a vila, velho. Então vamos ter que cavar aqui assim agora. Eu espero que não caia nenhuma slime aqui dentro agora, ainda bem que eu trouxe minha espada. Então vamos lá. E a gente tá mais ou menos aqui dentro da vila. Digo mais ou menos, né, porque falta pouquinho, pouquinho para chegar dentro da vila. Deixa eu só aproveitar e cavar aqui o resto. Se eu não me engano, ele precisa de 2 de espaço para passar. Beleza. Show. Vamos tentar trazer aquele nosso outro villager que tava lá atrás, que a gente tentou levar por cima antes, no episódio anterior, e não deu certo. Vou aproveitar e matar essas slimes aqui. E beleza. Mata slime. Mata as slimes. Isso. Vamos lá, mata essas slimes aqui. Vamos tentar pegar esse villager aqui. Ah, droga, velho. Tinha um matinho ali antes. Aí, beleza. Tem que me acostumar com esse combate diferente, velho, que tem que clicar devagar. Aí, beleza. Nossa. Bugado tudo. Lagada monstra. Beleza. Mas o problema é que não vai parar de spawnar slime, velho. Eu acho que esse barquinho aqui a gente vai ter que abandonar ele, velho. Eu vou ter que abandonar esse villager aqui. Que esse aqui não vai ter condições, não. A parte boa é que ele vai ir voltando sozinho pra vila, eu espero. Eu vou tentar pegar um villager aqui mais perto, né, cara? Porque senão, a gente tá ferrado. E aqui tem alguns, só que eles não podem ficar em cima. Deixa eu só ver certinho onde é que é a nossa entrada. Ah, e aqui é a nossa entrada. Deixa eu só fazer aqui uma área. Deixa eu abrir isso aqui. Poder enxergar, senão eu não vou achar a entrada depois. Beleza, vamos abrir aqui tudo. Ok, abrir todas essas tulipas aqui, tudo. Beleza. E aqui tem um villager, não entra dentro. Ah, droga, ele entrou ali nessa área. O problema é que ele tá ali do outro lado, velho. E aí me complica demais, velho. O caminho é muito longe pra eu ter que levar ele com o barquinho. Vou fazer o seguinte. Aí. Não, eu quero entrar, velho. Não quero trocar contigo. Vamos lá, vou tentar levar isso aqui rapidinho. Porque entrou no buraco, deu boa. Entrou no buraco, deu boa. Entrou no buraco, deu boa. Vai, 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 vai. Pena que o barquinho ele é muito lento, né? Mas também, andando com o barco, andando na terra, em cima da terra, querer que ele vá rápido ainda é querer demais, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cara, caiu no buraco, deu boa, velho. Caiu no buraco, deu boa. Pior que eu acho que ele vai levar dano aqui, velho, de queda. Aí, não levou dano. Boa! Boa, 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 boa. Deixa eu só fazer um negócio. Não, não vou olhar pra trás, não. Vamos lá, então vocês já sabem, timelapse levando o cara até lá, porque é longe pra caramba, velho. Meu Deus do céu.
Beleza, primeiro Villager que a gente trouxe, agora temos que voltar tudo pra buscar o outro, cara. Meu Deus do céu, é muito longe, velho. É muito, muito longe fazer isso. Deixa eu. Ah, droga, eu queria lá aproveitar pra dormir, mas não vai dar, então vamos voltar aqui. Eu vou dar um rápido corte. Quando eu chegar lá, galera, eu volto a falar com vocês porque é muito, muito longe, velho. Meu Deus do céu. Bom, chegamos e tá de noite, cara. Que droga, velho. Droga. Vai ter que ser uma missão suicida entrar numa casa e ficar esperar pra ficar de dia. Então vamos lá. Por favor, não tenha creeper, não tenha creeper, não tenha creeper em nenhum lugar. Aí tomara que eu tenha deixado uma. Bosta. Ok, chegamos aqui em cima. O problema é o seguinte, velho. Vai ter zumbi. Que vai estar matando os nossos villagers, né? Então complica um pouco que a gente talvez fique sem villager realmente. Por favor, eu não lembro se essa casa aqui eu tirei as camas. Essa é uma dessas mais longe. Vamos ver nessas. Droga, vamos ver nessas mais longe aqui. Se eu cheguei a tirar as camas. Por favor, diz que não. Ah, droga, aqui tem cama, mas tem um cara dormindo. Aqui? Aí é que tá vago. Boa. Droga, eu vou dormir de porta aberta. Droga, droga, droga. Péssima ideia. Beleza, de dia. Agora dá pra talvez encarar algumas coisas, como por exemplo alguns esqueletos. Eles já estão quase morrendo. Aí ele esqueceu de mim. Boa. Vamos só relembrar. Ah, peraí, não é pra cá não. Deixa eu ver onde é que é aquela igrejinha que eu tava em cima. Aqui. Beleza, vamos atrás de um outro villager que esteja mais perto já, porque isso é muito longe para levar, velho. É muito trabalho ficar levando lá de longe. Aproveitar, vou matar essas aranhas aqui, né? Por mais que elas agora não vão me fazer nada. Mas lã é bem-vinda, né? Na real, teia, né? Caso das aranhas. E, perfeito. E taca, morre, morre, boa. E vamos matando essas slimes aqui, velho. Cara, é muito slime, velho. E eu não sei realmente o que fazer para impedir o spawn delas, velho. Se alguém souber alguma ideia boa para impedir o spawn dessas slimes, ajudaria, tipo, muito, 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 muito. Cogitando em pegar um villager que esteja dentro de uma casa, velho, mesmo. Pra facilitar tudo. Pena que aquele ali é o vagabundo, velho. Aquele lá eu já tenho um. E eu não sei se a reprodução dos villagers funciona com ele, velho. Então. Tem um. Vem, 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 vem. Não passa, não passa. Por ali. Isso. Aí, boa. Boa, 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 boa. Vamos lá, vamos lá. Beleza, vamos continuar aqui levando esse vila. Ah, droga, tem slime, tem slime, tem slime. Ah, velho. Nossa, eu vou morrer. Bate e recua, bate e recua. Aí, beleza? Foi. Tá, consegui trazer ele até aqui. Pra onde que eu tenho que ir mesmo, velho? Eu sempre me perco quando é que é a minha entrada. Nossa, pra cá tem que vir. Tem que dar toda essa volta daqui. Na real, não precisa toda essa volta, não. Vou fazer um negócio. Ih, minha espada de ferro vai quebrar, velho. Isso não é nada bom. Ah, droga, droga, droga.
Peraí, vamos fazer o seguinte. Estratégia. Eu acho que elas não passam por aqui também. Aí. Beleza, as pequenas passam, mas as pequenas é hit kill. Aí é de boa. Beleza, se vir mais de uma aqui, ó, a gente já pega e mata duas de uma vez só. Boa. Falta só essas quatro pequenas. Mata. Perfeito. Ah, que droga, velho. Nossa, eu botei tudo errado. Uma estratégia de novo, deixa elas virem de novo. Esperamos aqui dentro da casa. Aí. Beleza. Boa, já era. Aí aqui já era. Já era. Ok. Perfeito. Parcialmente aqui deu certo. Não, não, não! Caraca, eu morri, velho. Ah, que droga. Porra, ressuscitei aqui. Onde é que foi que eu morri? Pega tudo, pega tudo e vaza. Pega tudo e vaza, pega tudo e vaza. Que droga, velho. Deixa eu me recuperar aqui. Nossa, minha espada de ferro tá por um fio, velho. Olha só, um bom que eu não tinha olhado. Que maravilha. Vamos catar essa cama aqui também. Estamos muito ferrados, velho, pra conseguir fazer isso. Nossa, se quebrar minha espada de ferro, tá. Estamos mais ferrados ainda. Droga, tô ficando sem recurso, galera. Fazer o seguinte, esse vídeo vai ficando por aqui, galera, porque aqui já aconteceu muita coisa, muito desastre. E no próximo episódio a gente continua com essa missão de resgatar os villagers. Então, se inscrevam no canal se não for inscrito, deixe seu like, tamo junto, galera. Falows e fui!